muito bom dia para você que está nos acompanhando pela FWTV, Complexo Luz e Alegria e também Jornal Folha do Noroeste. Hoje nós estamos aqui no município de Tiradentes do Sul, então, a noroeste do estado do Rio Grande do Sul, na paróquia, então, Nossa Senhora das Graças, onde vai ser realizada a missa de ordenação diaconal. Então, eu estou aqui com o bispo Dom Antônio, de Frederico Westphalen, e nós vamos falar um pouquinho sobre essa missa, a importância, né, Dom Antônio, nessa data de hoje, então, a celebração da ordenação diaconal. Bom dia. Bom dia a todos os que nos acompanham. A ordenação diaconal é o fim de um processo e o início de um novo processo na vida do seminarista. É o fim do período no qual a pessoa, como leigo, se encaminha para o ministério ordenado, se encaminha para o sacerdócio, e é o começo de uma nova realidade, porque hoje ele recebe aquilo que nós chamamos o primeiro degrau da ordem sacerdotal, que é o diaconato. São três degraus: o diácono, o padre e o bispo. Hoje, então, o Vítor será ordenado diácono, ele deixa de ser um leigo na igreja e passa a ser alguém que já está, então, encaminhado de forma bem objetiva para o ministério sacerdotal. A nossa diocese funciona assim: no final do terceiro ano de teologia, aqueles seminaristas que concluem o terceiro ano, que estão preparados para isso, recebem a ordenação diaconal. E o ano que vem, no final então do quarto ano de teologia, aí será então a ordenação sacerdotal do Vítor. Bispo Dom Antônio, então hoje nós vamos ter a missa de ordenação do Vítor Putinelli, então ele já está aqui conosco presente. E qual a importância do papel do diácono para a diocese e para a Igreja Católica? A ordem diaconal, a ordenação de um diácono, representa um passo definitivo em direção ao ministério ordenado, ao sacerdócio. Então é importante porque a partir de hoje o Vítor assume de verdade na igreja essa missão como diácono, que o endereça, o dirige para o ano que vem a ordenação sacerdotal. Mas na verdade o diaconato é uma ordem que tem uma especificidade, algo que é próprio do diaconato. Então o que é que o diácono faz? O diácono, ele anuncia a palavra de Deus, ele serve na liturgia e ele presta o serviço da caridade. São as três missões do diácono. Então, na verdade, o Vítor, após a ordenação diaconal, ele tem esse ano para adquirir, nós sempre dizemos isso, esse espírito de serviço, de amor à liturgia, de serviço aos irmãos e também de se transformar numa pessoa, ir se endereçando a ser uma pessoa capaz de anunciar o Evangelho, de pregar a palavra de Deus. Então a ordenação diaconal, nesse sentido, ela oficializa essa missão, dá também ao Vítor as condições, porque nós dizemos que pela ordenação ele recebe de Deus uma graça para exercer o serviço que ele está assumindo, o ministério que ele está assumindo. Então é muito importante a ordenação, porque é um passo de verdade, é um passo sério na vida da pessoa. O Vítor está muito bem preparado para isso, é um menino que tem assim uma preparação não somente intelectual, de saber as coisas, mas uma preparação espiritual, e eu tenho certeza que ele vai exercer com muito empenho, com muita generosidade, a missão que hoje ele assume na igreja. Exatamente, Dom Antônio, a gente pôde perceber realmente o espírito de fé que o Vítor carrega, realmente um menino, um rapaz com uma simpatia ímpar. Então hoje é um dia muito especial, com certeza, na carreira, na vida então da Igreja Católica para Vítor. E agora a gente vai dar início então à procissão, né? Certo, Dom Antônio? Há um costume no ritual da igreja, quando o bispo chega a uma paróquia, o pároco da paróquia recebe o bispo na porta e traz o bispo então até dentro da igreja. Eu me adiantei só porque eu estou falando com vocês aqui, mas agora eu vou voltar lá pro fundo e vou então ser recebido. Haverá essa entrada do bispo, aí depois o bispo vai se paramentar, se preparar para a missa, aí depois sim haverá a entrada solene da missa. Ok.
Ok, muito obrigada, Dom Antônio. Então, a gente deseja aí uma boa missa, uma boa procissão para vocês, tá ok? A gente convida vocês para que nos acompanhem. A partir de agora, o Dom Antônio se encaminha, então, para a entrada da Igreja Nossa Senhora das Graças, aqui do município de Tiradentes do Sul, então, no noroeste do estado do Rio Grande do Sul. Também está presente aqui o padre, então, da igreja, da paróquia, que é Rudinei Negri, então ele também está presente aqui. E é claro, também temos Vitor Puccinelli, que também está presente aqui conosco. Então, a partir deste momento, a gente deixa as imagens disponíveis aí com vocês, porque vai começar a missa de procissão, então a entrada oficial dos padres, párocos, para essa missa de hoje, que é de ordenação diaconal. Retornamos aqui, então, enquanto, né, o pessoal da igreja aqui se organiza para a entrada oficial aqui, então a procissão, eu estou aqui com a coordenadora da paróquia, Marlene, e também João Padilha, que é o casal, então, que coordena a paróquia aqui de Tiradentes, então, Nossa Senhora das Graças, do Conselho Paroquial, exatamente. Bom dia, Marlene. Bom dia. Estamos muito felizes em receber o senhor Vitor para essa... na nossa paróquia, né? Para esse evento, né? Nunca acontecido antes, muito poucas vezes, né? Já aconteceu anos, mas sempre no tempo dos freis. Agora, enquanto padres diocesanos, né? Então é a primeira, né? Então nós estamos muito felizes com essa, com esse acontecimento, né? Essa festa de hoje aqui na nossa paróquia. Exatamente, é uma comemoração muito importante, né? Uma ordenação diocesana. O senhor João também, então, coordena a parte da paróquia. Então, qual o sentimento de estar aqui hoje presente, compartilhando esse momento com a comunidade de Tiradentes do Sul e também fazendo parte dessa história de mais um diácono? Isso é muito bonito. A gente recebeu hoje o Vitor, que está se formando hoje. Para nós é muito, a alegria é bastante grande demais, tá? Exatamente, isso mesmo. É um seminarista, então, que se torna diácono e realmente é um marco importante para a Igreja Católica. Então a gente já conhece, né? Já fez estágio com a gente, é bem familiar já. Então a gente já conhece e sabe do trabalho e do empenho dele, né? Vai ser um excelente sacerdote, né? Futuramente, né? Que agora vai se tornar diácono hoje, né? E estamos muito ansiosos para esperar o momento. Amanhã também dele, né? A primeira homilia, né, que ele vai fazer, pregar amanhã, né, que ele vai ser agora o do Evangelho, né, o pregador, né, depois, daqui a 2 anos, se torna sacerdote, né, para nós é muito gratificante, né, e todo esse clero, esse bispo, né, tudo aqui na nossa paróquia, né. Muito. Estamos felizes. Muito obrigada, Marlene e João. Então, a gente vai dar sequência, então, na missa de procissão aqui, com a entrada do padre, do bispo, enfim, de toda a equipe aqui da Igreja Católica Nossa Senhora das Graças de Tiradentes do Sul. Nós convidamos vocês para que acompanhem, então, a missa de procissão, onde está tudo pronto para começar.
Neste momento, em pé, recebamos o Senhor Bispo. Cantar salmos de louvor ao Deus Altíssimo.
Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Deus nos concede hoje, pela sua graça, um novo diácono para o serviço em nossa igreja diocesana, o seminarista Victor Schmitz Putinelli. Pela imposição das mãos e prece de ordenação de nosso bispo diocesano, receberá o sacramento da ordem no grau do diaconado. Os diáconos participam de modo especial na missão e na graça de Cristo. O sacramento da ordem marca-os com um selo que ninguém pode fazer desaparecer e que os configura com Cristo, que se faz diácono, isto é, o servo de todos. Entre outros serviços, pertence aos diáconos assistir o bispo e os sacerdotes na celebração dos divinos mistérios, sobretudo na Eucaristia, distribuí-la, assistir ao matrimônio e abençoá-lo, proclamar o Evangelho e pregar, presidir aos funerais e consagrar-se aos diversos serviços da caridade. Unidos em torno dos nossos pastores, nós iremos a ti, professando todos uma só fé, nós iremos a ti, armados com a força que vem do Senhor, nós iremos a ti. Sob o impulso do Espírito Santo, nós iremos a ti. Igreja Santa, templo do Senhor, glória a ti, Igreja Santa, ó cidade dos cristãos. Filhos, hoje e sempre, vivam todos como irmãos. Com os romeiros de Nossa Senhora, nós iremos a ti. Com os nossos irmãos sofredores, nós iremos. Padres que sobem ao altar, nós iremos a ti. Com os padres que partem em missão, nós iremos a ti. Igreja Santa, templo do Senhor, glória a ti. Igreja Santa, ó cidade dos cristãos, que teus filhos hoje e sempre vivam todos como irmãos. De nossas fazendas e nossas cidades, nós iremos a ti. Nossas montanhas e nossas baixadas, nós iremos a ti. De nossas cabanas e pobres favelas, nós iremos a ti. De nossas escolas e nossos trabalhos, nós iremos a ti. Igreja Santa, glória a ti, Igreja Santa, ó cidade dos cristãos, que teus filhos hoje e sempre vivam todos.
Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. A graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Irmãos e irmãs, reconheçamos as nossas culpas para celebrarmos dignamente os santos mistérios. Confessemos os nossos pecados. Confesso a Deus Todo-Poderoso e a vós, irmãos e irmãs, que pequei muitas vezes por pensamentos e palavras, atos e omissões, por minha culpa, minha tão grande culpa, e peço à Virgem Maria, aos anjos e santos, e a vós, irmãos e irmãs, que rogueis por mim a Deus nosso Senhor. Deus Todo-Poderoso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e nos conduza à vida eterna. Amém. Amém. Excelsis Deo, et in terra pax dominibus boni voluntatis, laudamus te, benedicimus te. Fazemos Tibi, Proter Magnam Gloriam Tua, Nomine Deus Rei Celestis, Deus Pater Omnipotens, Nomine Filii Unigenite, Jesu Christi. Suscipere precanzione nostra.
Oremos. Ó Deus, que ensinastes aos ministros da vossa Igreja servir e não serem servidos, concedei-lhes solicitude em sua tarefa, mansidão no trabalho e constância na oração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Leitura do livro do Números. Naqueles dias, o Senhor falou a Moisés, dizendo: Faze com que a tribo de Levi se aproxime e apresenta o sacerdote a Arão para que o sirvam. Os levitas se encargarão de tudo o que diz respeito a Arão e a toda a comunidade, diante da tenda da reunião, no serviço da morada de Deus. Cuidarão de todos os utensílios usados na tenda da reunião e daquilo que compete aos filhos de Israel, no serviço da morada. E darás aos levitas, a Arão e aos seus filhos, eles lhe foram oferecidos pelos filhos de Israel. Palavra do Senhor. Meus preceitos, é o que diz nosso Senhor. Vós sereis meus amigos, se seguirdes meus preceitos, é o que diz nosso Senhor. Aclamai o Senhor, ó terra inteira, servi ao Senhor com alegria, ide a Ele cantando jubilosos. Vós sereis meus amigos, e seguirdes meus preceitos, é o que diz nosso Senhor. Sabei que o Senhor é só Ele é Deus, Ele mesmo nos fez e somos seus, nós somos seu povo e seu rebanho. Vós sereis meus amigos, se seguirdes meus preceitos, é o que diz nosso Senhor. Entrai por suas portas dando graças, e em seus átrios com hinos de louvor. Dai-lhe graça, seu nome bendizer. Vós sereis meus amigos, se seguirdes meus preceitos, é o que diz nosso Senhor. Sim, é
bom o Senhor e nosso Deus, sua bondade perdura para sempre, seu amor é fiel eternamente. Você és meus amigos, se seguirdes meus preceitos, é o que diz nosso Leitura da segunda carta de São Paulo aos Coríntios. Irmãos, não desanimemos no exercício deste ministério que recebemos da misericórdia divina. Rejeitamos todo procedimento dissimulado indigno, feito de astúcias, e não falsificamos a palavra de Deus. Mas, pelo contrário, manifestamos a verdade e assim nos recomendamos a toda a consciência humana diante de Deus. E se o nosso evangelho está velado, é só para aqueles que perecem que ele está velado. De fato, não nos pregamos a nós mesmos, pregamos a Jesus Cristo, o Senhor. Quanto a nós, apresentamo-nos como servos vossos, por causa de Jesus. Com efeito, Deus que disse, do meio das trevas brilhe a luz, é o mesmo que fez brilhar a sua luz em nossos corações, para tornar claro o conhecimento da sua glória na face de Cristo. Ora, trazemos esse tesouro em vasos de barro, para que todos reconheçam que este poder extraordinário vem de Deus e não de nós. Palavra do Senhor. Graças a Deus. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo João. Glória ao Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos:
Como meu Pai me amou, assim também eu vos amei. Permanecei no meu amor. Se guardardes os meus mandamentos, permanecereis no meu amor. Assim como eu guardei os mandamentos do meu Pai e permaneço no seu amor. Eu vos disse isto para que a minha alegria esteja em vós e a vossa alegria seja plena. Este é o meu mandamento. Amai-vos uns aos outros, assim como eu vos amei. Ninguém tem amor maior do que aquele que dá sua vida pelos amigos. Vós sois meus amigos, se fizerdes o que eu vos mando. Já não vos chamo servos, pois o servo não sabe o que faz o seu senhor. Eu vos chamo amigos, porque vos dei a conhecer tudo o que ouvi de meu Pai. Não fostes vós que me escolhestes, mas fui eu que vos escolhi e vos digneis para irdes e para produzirdes frutos e o vosso fruto permaneça. O que então pedirdes ao meu Pai, ao Pai em meu nome, ele vos-lo concederá. Isso é o que vos ordeno. Amai-vos uns aos outros. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Permaneçamos em pé. Neste momento, inicia-se o rito de ordenação diaconal. Acompanhemos o momento da eleição do candidato. Queira aproximar-se o que vai ser ordenado diácono, Victor Schmidt Putinelli. Reverendíssimo Pai, a Santa Mãe Igreja pede que ordenes para a função de diácono este nosso irmão. Podes dizer-me se ele é digno deste ministério? Tendo interrogado o povo de Deus e ouvido os responsáveis, dou testemunho de que foi considerado digno. Com o auxílio de Deus e de Jesus Cristo, nosso Salvador, escolhemos este nosso irmão para a ordem do diaconato. Graças a Deus. Queridos padres, aqui presentes nesta solene celebração de ordenação diaconal ao nosso irmão seminarista Victor, queridos familiares do Victor, que hoje se fazem presentes, seus amigos que vieram de tantos lugares, de outros lugares, especialmente de Rio Grande, da grande cidade de Rio Grande,
para estarem neste momento presentes com este seu filho, com este seu irmão, seu amigo. Queridos paroquianos da paróquia Nossa Senhora das Graças de Tiradentes do Sul, irmãos, irmãs, irmãos e irmãs da comunidade Morada do Senhor, da comunidade Missionária de Jesus, e enfim, todos aqueles que de alguma forma nos acompanham aqui presencialmente e tantos que estão nos acompanhando de forma não presencial através das redes sociais, pelas limitações impostas para esta celebração. Esses últimos dias foram dias de muita preocupação para todos nós, especialmente para o pároco desta paróquia, que se viu assim obrigado a resolver como nós faríamos esta cerimônia. Então quero assim dizer ao padre Rudinei que nós somos muito agradecidos por ele ter se preocupado tanto, ter organizado tanto. Não posso, antes de qualquer outra coisa, de expressar ao padre Rudinei a profunda gratidão, alegria de voltar aqui em Tiradentes do Sul e encontrar a igreja matriz de Tiradentes do Sul restaurada. Ainda eu sei que o padre Rudinei tem muitas outras coisas no seu coração de pastor, mas todo o seu esforço destes anos de dar assim uma dignidade a esta igreja, que é, a meu ver, uma igreja muito bonita, muito de arquitetura que tem valor na sua simplicidade, mas que de fato estava assim bastante deteriorada com o tempo, bastante esvaziada. Hoje nós, assim padre Rudinei, quando entramos aqui, já nos sentimos assim num ambiente totalmente diferente. Isto se deve ao teu zelo, e é preciso dizer que o zelo deste pároco não se limita à construção da igreja ou à reforma da igreja. Esta paróquia de Tiradentes do Sul é uma paróquia que tem uma vitalidade pastoral extraordinária. O envolvimento do povo daqui, da cidade, nos grupos de terço, nas missas que são celebradas em toda a cidade durante o mês, também na renovação das capelas das comunidades do interior, enfim, a ação pastoral do pároco junto com a sua comunidade, o seu conselho, a sua comunidade, é preciso que se testemunhe isso, e eu quero expressar a gratidão de toda a diocese de Frederico Westphalen. Como é bom vermos os nossos padres. Padre Rudinei não é um peregrino isolado, mas como é bom ver os nossos padres empenhados nesta renovação da igreja diocesana, sem grandes planos, sem grandes teorias, sem livros com páginas e folhas numerosas, mas que depois, na verdade, a ação pastoral não se reflete na realidade de um povo que se encontra com Deus, que se torna irmão, que procura viver a comunhão cristã como o nosso Senhor nos ensina. Agradeço, padre Rudinei, pelo seu empenho, pela sua generosidade, e na pessoa dele todos os padres da nossa diocese. Estes anos me fizeram assim conhecer, estar com vocês em diversas situações, tanto difíceis como também momentos de alegria, e em todas as realidades da diocese se vê esta generosa dedicação dos padres. Somos privilegiados por vocês, padres. O nosso povo é muito, muito agradecido por vocês, pelo seu trabalho, pela sua generosidade, a sua dedicação. E o bispo então mais feliz ainda do que todos, porque para o bispo, vendo o povo feliz e vendo as comunidades felizes, isto é a alegria maior que se pode ter. Também quero cumprimentar, saudar os nossos seminaristas da diocese que estão aqui presentes, de outras dioceses, sejam bem-vindos,
os de outro lugar, e os nossos, não é preciso dizer a vocês a alegria de tê-los aqui conosco. Quase que estava um pouco difícil de que vocês pudessem estar aqui. E nós, assim, ficamos de pé firme de que vocês deveriam estar na cerimônia, e graças a Deus estão aqui. Que bom. E nós ouvimos a palavra de Deus, que nos fala na primeira leitura, e como Deus cuida do seu povo, cuidou do povo eleito, do povo do Antigo Testamento, chamando e escolhendo e indicando pessoas que se colocassem a serviço do povo de Deus, mesmo nas coisas de Deus, mesmo também no culto que se dava a Deus, que era naquele momento, naquela época, o culto mais perfeito que se poderia oferecer a Deus. Deus cuidou sempre de indicar e de fazer surgir aqueles que pudessem de verdade servi-lo e também servir o povo de Deus. E depois escutamos na segunda leitura esse trecho de São Paulo, que tenho certeza que para o, por enquanto, seminarista Vitor, deve servir e certamente servirá como um texto inspirador para o seu ministério diaconal. Assim como deve servir para todos nós que recebemos de Deus a vocação do batismo, e também nós que recebemos de Deus a vocação para o ministério ordenado. São Paulo apresenta o verdadeiro espírito de quem recebe de Deus um dom. O espírito de acolher este dom, não de forma egoística, não pensando só em si, mas pensando em se fazer como Jesus para os irmãos, em se fazer também como Jesus principalmente para Deus. Tudo o que se recebe de graça e de dons de Deus não é para a glória humana de quem o recebeu. Como São Paulo diz, nós somos como vasos, vasos frágeis de barro. Isto quer nos indicar que não somos mais do que ninguém, mas somos portadores de grandes dons, de grandes graças de Deus. E quem é ordenado diácono começa no primeiro degrau da ordenação diaconal do sacramento da ordem, começa a se inserir numa realidade extraordinária, numa realidade sobrenatural, e precisa ter muita consciência de qual espírito se deve ter para acolher os dons de Deus. Durante muito tempo se pensava no sacerdócio naturalmente como um dom, mas também como uma honra. Uma honra humana. Não era incomum e que as famílias fizessem questão de ter um sacerdote na família, e não tanto por um motivo sobrenatural, mas pelo orgulho de ter um padre, já que o sacramento da ordem, a vocação ao ministério sagrado, era tida em grande conta, com grande importância. Então era uma honra as famílias se orgulharem de ter um sacerdote, dois, uma religiosa, quem sabe até um bispo no corpo da família. É claro, isso, humanamente falando, tem a sua importância, sem dúvida, até pelo valor que o sacramento tem. Mas o nosso espírito não pode ser este espírito humano, um espírito mesquinho, de achar-se mais do que os outros. Vitor, no diaconato, especialmente, se expressa uma visão totalmente diferente desta visão de honra humana. Eu sei o que você pensa disso, sei pela tua vida, pelo teu
pelo teu caminho que você fez até aqui, como você encara esta ordenação e, se Deus quiser, o futuro ministério sacerdotal. E é isso que hoje a palavra de Deus nos ensina. Nós não vamos buscar aí a realização humana, a felicidade humana, a recompensa humana. Ontem nós tivemos um compromisso definitivo de um dos nossos seminaristas, o irmão João, que faz parte da comunidade Morada do Senhor, e nós ali também refletíamos sobre isso, sobre a importância de responder a Deus para dar a vida. É o que São Paulo nos fala e é o que Nosso Senhor também nos fala no Evangelho. Quando Nosso Senhor fala de amor, amar-vos, amar um ao outro, amar-se mutuamente, Nosso Senhor não está falando deste amor que é hoje compreendido pelo mundo, que é usar o outro, que é fazer do outro um trampolim para a minha felicidade, que é buscar no outro o que me falta, o que eu tenho de deficiência. Uma vida que se fundamenta em tirar dos outros algo que eu não tenho ou que eu preciso, esta vida está destinada a se transformar em uma vida infeliz. Isto quer dizer, com todas as palavras, que quem vai, por exemplo, para o casamento buscando ser feliz, na visão como hoje se entende o que é ser feliz, que significa pensar só em si, este casamento está destinado à ruína, a se destruir. Ele se transformará num princípio de autodestruição. Porque se vai para o casamento, não para se tirar algo de alguém, ao contrário, mas para se preencher com amor, com atenção, com respeito, com carinho, com generosidade, com doação, com todas as riquezas que eu tenho comigo, como pessoa humana, preencher a vida do meu irmão, a vida da minha irmã. E a mesma coisa o ministério sacerdotal. Quem busca no sacerdócio a realização dos seus sonhos, dos seus ideais pessoais, quem busca no sacerdócio uma preponderância junto aos demais, porque eu terei a responsabilidade de cuidar dos outros, eu terei a garantia de um trabalho que não me faltará, enfim, quem busca no ministério ordenado a realização dos seus sonhos humanos, está perdido e vai também atrapalhar a vida dos demais e da igreja. Quanta gente deixou o ministério sagrado, desiludido, triste, e deixando atrás de si um rastro de desilusão e de tristeza naqueles que tinham o direito de serem edificados pelo testemunho daquele irmão. Quanta gente deixou a vida religiosa amargurado, amargurada, angustiado, triste, batendo a porta, como nós costumamos dizer, porque não conseguiu realizar-se, no sentido como hoje o mundo entende o que é a realização. Vitor, querido, padres, seminaristas queridos, nós estamos no ministério sagrado para dar a vida, para gastar os nossos dias num trabalho muitas vezes esquecido, escondido, desvalorizado. Quantos de vocês, no seu coração, e o bispo sabe disso, sentiram o peso de não ter reconhecido pelo povo o seu ministério, a sua entrega, a sua generosidade? Quantas incompreensões às vezes se abatem sobre homens e também mulheres religiosas que dedicam a sua vida pelo bem dos irmãos e não são compreendidos. Mas isso não tira a nossa alegria.
Vitor, isso não tirará jamais a tua alegria. O descaso, a incompreensão. E você, agora sendo ordenado diácono, recebe de Jesus o ensinamento de como se responde ao mal, de como se responde às vezes ao desprezo do mundo. Não que as comunidades sejam assim, você sabe bem que não são assim, mas pode acontecer. Pode acontecer. Como se responde a isso? Se responde dando a vida, gastando os dias humildemente, generosamente, cada manhã, quando se abre os olhos e se agradece a Deus o novo dia, o primeiro pensamento será: Senhor, o que o Senhor quer de mim hoje? O que o Senhor espera da minha vida hoje para o bem daqueles que o Senhor, por meio da igreja, me confiou? E torcer diácono significa adquirir de forma definitiva na vida este espírito de serviço. Este espírito que a igreja nos apresenta através de três serviços fundamentais: o anúncio da palavra, o serviço da sagrada liturgia e a caridade para com os irmãos. Os diáconos têm esta marca, esta característica. Primeiro, estão unidos pessoalmente ao bispo. Então, se até agora o bispo foi duro, será mais ainda daqui para frente, porque agora você está unido de forma vital ao ministério do bispo. Mas você exercerá o teu ministério anunciando a palavra de Deus. Que nós católicos sabemos muito bem, a palavra de Deus não se resume somente à Bíblia. Mas a palavra de Deus inclui a Sagrada Escritura, a Bíblia, como a igreja a lê e a entende, inclui a doutrina do magistério da igreja, como ele é ensinado de forma correta pelos pastores da igreja, e a sagrada tradição da igreja, que é este baú de riquezas espirituais que a igreja traz consigo na sua história durante séculos, milênios. Você será um anunciador desta riqueza de Deus para o seu povo. O fato de que você anuncie o Evangelho como diácono quer dizer muito mais do que simplesmente se colocar diante do microfone e proclamar uma leitura. Quer dizer que aquela palavra que você está anunciando é a palavra que você procura viver, que você acolheu na tua alma, no teu coração. Aquela palavra que você ama e que você sabe que é a palavra da salvação, porque é Jesus Cristo que fala. Servir a Sagrada Liturgia não faz de você um rigorista litúrgico, um ritualista, alguém que mede distância de ombro, de dedos, mas alguém que ama Jesus, que se faz sacramento, sinal de salvação. O teu serviço na Sagrada Eucaristia, o fato de que você agora pode transmitir a vida divina pelo batismo, o fato de que você, nos demais sacramentos da igreja, pode também exercer o teu ministério, auxiliando o sacerdote, faz de você alguém que sabe que a celebração litúrgica não é um simples rito, que se pode cantar em português, em latim, em alemão, em polaco, em qualquer língua, em qualquer tipo de situação, não importa. Importa servir a Deus, amar a Deus e fazer do culto divino um grande ato de louvor a Deus, nosso Pai. Ele merece tudo de bom que nós podemos fazer, tudo de melhor que nós podemos ter nas nossas igrejas. O fato de que você, como diácono, assume a caridade significa não somente exercer obras de caridade que nós precisamos, como sacerdotes, exercer muito, muito, até por causa das necessidades do nosso povo.
O fato de que o nosso povo garante na nossa mesa o alimento, mas às vezes na casa de irmãos nossos paroquianos esse alimento está em falta. Isto deve nos levar ao exercício concreto da caridade, a sermos bons, a fazermos o bem para quem precisa nas nossas comunidades, não delegarmos para os outros fazerem, mas nós assumirmos também na nossa vida a renúncia, o renunciar a coisas que são lícitas e boas para fazer o bem aos nossos irmãos. É mais do que isso a caridade que você é chamado a exercer como diácono. Você é chamado a viver a caridade de Cristo, o amor de Cristo, o amor de Jesus que desceu do céu e se fez um de nós e foi junto ao pecado, junto onde estava a pior sujeira do mundo. Foi onde Jesus veio, que é a alma de cada um de nós, a vida de cada um de nós. A caridade que significa ter o mesmo sentimento, o mesmo coração, o mesmo amor que Jesus tem por cada um de nós. Vitor, nós agradecemos a Deus pelo dia de hoje, por você assumir esse ministério. Agradecemos a tua família, porque tenho certeza que foi lá que você aprendeu muito das coisas que hoje são o norte da tua vida, o princípio orientador da tua vida. Agradecer a tua diocese de origem, de onde você veio, que também te deu muitas coisas boas na tua vida. É ali que você tem a tua raiz, é ali que você tem a o enamoramento por Cristo na tua vida. Agradecer as comunidades onde você passou, os amigos que você fez, alguns deles estão aqui com você, porque certamente eles também te ajudaram a preparar e estar presente neste dia. E nós elevamos um grande hino de ação de graças a Deus hoje pela tua ordenação. A Diocese de Frederico Westphalen já te acolheu com amor, com carinho de filho, e vamos continuar cuidando de você e continuar a ser para você esta família eclesial que é a Igreja, mas que se concretiza numa determinada realidade diocesana. Deus te abençoe, Deus te dê força, coragem no teu ministério, que você possa exercê-lo com toda a generosidade de que você é capaz de oferecer, como você tem sido até este momento. E que os demais seminaristas se animem com o teu testemunho, com o teu exemplo. Nós não somos modelos de ninguém, nosso modelo é Cristo, mas é bom ver um irmão nosso, alguém que é próximo de nós, dar passos definitivos na vida, porque isso também anima aqueles que pouco a pouco estão fazendo o caminho que você já fez a chegarem também a este dia. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. O eleito, diante do bispo e de todos os fiéis, deve exprimir o seu propósito de exercer o seu ministério segundo a vontade de Cristo e da Igreja, sob a orientação do bispo. Caro filho, antes de seres admitido à ordem do diaconato, é necessário que manifestes perante todo o povo o teu desejo de assumir este ministério. Queres, pois, ser consagrado ao serviço da Igreja, mediante a imposição de minhas mãos e a graça do Espírito Santo? Queres desempenhar com humildade e amor o ministério dos diáconos como colaborador da ordem sacerdotal para o bem do povo cristão? Queres guardar o ministério da fé, como diz o apóstolo, com a consciência pura e proclamar esta mesma fé através de palavras e atos, conforme o Evangelho e a tradição da Igreja?
em sinal de teu coração consagrado ao Cristo Senhor. Queres guardar para sempre o celibato, por amor do reino dos céus, a serviço de Deus e da humanidade? Queres, de acordo com o teu estado, perseverar e progredir no espírito de oração, e neste mesmo espírito, segundo as tuas condições, realizar fielmente a liturgia das horas com o povo de Deus em seu favor e pelo mundo inteiro? Queres imitar sempre na tua vida o exemplo de Cristo, de cujo corpo e sangue estarás a serviço? Prometes respeito e obediência a mim e aos meus sucessores? Deus, que te inspirou este bom propósito, te conduza sempre mais à perfeição. Roguemos, irmãos e irmãs, a Deus Pai Todo-Poderoso, que derrame com bondade a sua bênção sobre este seu servo, chamado à ordem do diaconato. Ajoelhemo-nos. Lorenzo,
São Vicente, rogai por nós. Santo Inácio de Antioquia, rogai por nós. São Cipriano, rogai por nós. Santa Perpétua e Santa Felicidade, rogai por nós. Santa Inês, rogai por nós. São Gregório, rogai por nós. Santo Agostinho, rogai por nós. Santo Atanásio, rogai por nós. São Basílio, rogai por nós. Santo Efrem, rogai por nós. São Martinho, São Bento, rogai por nós. São Francisco e São Domingos, rogai por nós. São Francisco Xavier, rogai por nós. Santo Tomás de Aquino, São João Maria Vianney, rogai por nós. São João Bosco, rogai por nós. São José Maria Escrivá, rogai por nós. Santa Catarina de Sena, Santa Teresa de Jesus, rogai por nós. Santa Teresinha, rogai por nós. São Pio Décimo, rogai por nós. São João Paulo II, Santo Antônio de Santana Galvão, rogai por nós. Santa Teresa de Calcutá, rogai por nós. Santa Dulce dos Pobres, rogai por nós. Beato Álvaro del Poretillo, rogai por nós. Beatos Manuel e Adílio, rogai por nós. Todos os santos e santas de Deus, rogai por nós. Sede-nos propício, Senhor, para que nos livreis de todo mal. Ouvi-nos, Senhor, para que nos livreis de todo pecado. Ouvi-nos, Senhor, para que nos livreis da morte eterna. Pela vossa encarnação, ouvi-nos, Senhor. Pela vossa morte e ressurreição, ouvi-nos, Senhor. Pela efusão do Espírito Santo, ouvi-nos, Senhor. A
pesar de nossos pecados, ouvimos, Senhor, para que vos digneis conduzir e proteger a vossa santa Igreja. Para que vos digneis conservar no vosso santo serviço, Papa, os bispos e todo o clero. Ouvimos, Senhor. Para que vos digneis abençoar este eleito. Para que vos digneis abençoar e santificar esse eleito, ouvimos, Senhor. Para que vos digneis abençoar e santificar e consagrar este eleito, ouvimos, Senhor. Para que vos conceder a todos os povos a paz e a verdadeira concórdia. Ouvimos, Senhor. Para que vos digneis manifestar a vossa misericórdia a todos que sofrem tribulações. Ouvimos, Senhor. Para que vos digneis conservar-nos e confortar-nos no vosso santo serviço. Ouvimos, Senhor. Jesus, Filho do Deus vivo. Ouvimos, Senhor. Cristo, Senhor Deus, ouvi as nossas súplicas e acompanhai com vosso auxílio o que será feito por nosso ministério. Santificai com a vossa bênção este nosso irmão, que julgamos apto para o serviço dos santos mistérios. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Amém. Levantai-vos. Pela imposição das mãos do bispo e pela prece de ordenação, é conferido ao eleito o dom do Espírito Santo para o seu munus de diácono. Assisti-nos, nós vos pedimos, ó Deus Todo-Poderoso, fonte de todas as graças, que dividis as responsabilidades, repartis os serviços e assinalais os ofícios, imutável em vós mesmo, tudo renovais, e dispondo todas as coisas em vossa eterna providência, por vossa palavra, força e sabedoria, que é Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, concedeis a cada momento o que mais nos convém. Na variedade dos dons celestes e na diversidade dos membros, fazeis crescer com admirável unidade, pela força do Espírito Santo, o corpo de Cristo, a vossa Igreja. Para a edificação do novo templo,
constituístes 3 ordens de ministros para servirem o vosso nome, como outrora escolhestes os filhos de Levi para o serviço do antigo santuário. Assim, no início da igreja, os apóstolos do vosso filho, movidos pelo Espírito Santo, escolheram 7 homens de bem para ajudá-los no serviço diário, confiando-lhes a distribuição dos alimentos pela oração e imposição das mãos, a fim de que eles próprios pudessem dedicar-se mais à oração e à pregação da palavra. Olhai com bondade, Senhor, este vosso servo, que consagramos como diácono para o serviço do vosso altar. Enviai sobre ele, Senhor, nós vos pedimos, o Espírito Santo, que o fortaleça com os 7 dons da vossa graça, a fim de exercer com fidelidade o seu ministério. Resplandeçam nele as virtudes evangélicas, o amor sincero, a solicitude para com os enfermos e os pobres, a autoridade discreta, a simplicidade de coração e uma vida segundo o Espírito. Brilhem em sua conduta os vossos mandamentos, para que o exemplo de sua vida desperte a imitação de vosso povo e, guiando-se por uma consciência pura, permaneça firme e estável no Cristo. Assim, imitando na terra o vosso Filho, que não veio para ser servido, mas para servir, possa reinar com ele no céu. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. O neordenado diácono Victor é agora revestido da estola diaconal e da dalmática, pelas quais se manifesta exteriormente o seu ministério na liturgia. Evangelhos, se indica o munus diaconal de proclamar o Evangelho nas celebrações litúrgicas e de pregar a fé da Igreja por palavras e obras. Recebe o Evangelho de Cristo, do qual foste constituído mensageiro,
em fé viva o que lês, ensina aquilo que crês e procura realizar o que ensinas. Pelo abraço da paz, o bispo manifesta por um sinal externo a aceitação do neodiácono no seu ministério. O diácono e os sacerdotes presentes também abraçam o ordenado em sinal de acolhida. Escolhi, escolhi.
Creio em um só Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, de todas as coisas visíveis e invisíveis. Creio em um só Senhor, Jesus Cristo, Filho unigênito de Deus, nascido do Pai antes de todos os séculos. Deus de Deus, luz da luz, Deus verdadeiro de Deus verdadeiro, gerado, não criado, consubstancial ao Pai. Por Ele todas as coisas foram feitas, e por nós homens, e para a nossa salvação, desceu dos céus e se encarnou pelo Espírito Santo no seio da Virgem Maria e se fez homem. Também por nós foi crucificado sob Pôncio Pilatos, padeceu e foi sepultado, ressuscitou ao terceiro dia conforme as Escrituras e subiu aos céus, onde está sentado à direita do Pai, e de novo há de vir em sua glória para julgar os vivos e os mortos, e o seu reino não terá fim. Creio no Espírito Santo, Senhor que dá a vida, que procede do Pai e do Filho, e como o Pai e o Filho é adorado e glorificado. Ele que falou pelos profetas. Creio na Igreja, una, santa, católica e apostólica. Professo um só batismo para a remissão dos pecados e espero a ressurreição dos mortos e a vida do mundo que há de vir. Amém.
Orai, irmãos e irmãs, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para nosso bem e de toda a Santa Igreja. Pai Santo, vosso Filho quis lavar os pés aos discípulos, a fim de deixar-nos um exemplo. Acolhei as oferendas dos vossos servos, para que, oferecendo-vos como oblação espiritual, nos tornemos humildes e solícitos por Cristo Senhor nosso. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Orações ao alto. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário, é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre e em todo lugar. Senhor Pai Santo, Deus eterno e todo-poderoso, do Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, servo obediente e cheio de misericórdia, brotam todos os ministérios. Ele mesmo, sacerdote eterno e pastor dos pastores, nos ensina a servir a todos. E escolhendo os dispensadores dos mistérios divinos, reveste-os com variedade de dons e carismas, para que sempre e em toda parte ofereçam o sacrifício perfeito e edifiquem com a palavra e os sacramentos a Igreja peregrina e santa, comunidade da nova aliança e templo vivo do vosso louvor. Por essa razão tão grande, nós nos unimos a todas as criaturas e proclamamos jubilosos a vossa glória, cantando a uma só voz. Misericórdia, a quem sobem nossos louvores, nós vos pedimos, por Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso, que abençoeis estas oferendas apresentadas ao vosso altar. Nós as oferecemos pela vossa Igreja Santa e Católica. Concedei-lhe paz e proteção, unindo-a num só corpo e governando-a por toda a terra. Nós as oferecemos também pelo vosso servo, Papa Francisco, por mim, vosso indigno servo, e por todos os que guardam a fé que receberam dos apóstolos.
lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, e de todos os que circundam este altar, dos quais conheceis a fidelidade e a dedicação em vos servir. Eles vos oferecem conosco este sacrifício de louvor por si e por todos os seus, e elevam a vós as suas preces, para alcançar o perdão de suas faltas, a segurança em suas vidas e a salvação que esperam. Em comunhão com toda a Igreja, veneramos a sempre Virgem Maria, Mãe de nosso Deus e Senhor Jesus Cristo, São José, Esposo de Maria, os santos e apóstolos e mártires, Pedro e Paulo, André, Tiago e João, Tomé, Tiago, Felipe, Bartolomeu e Mateus, Simão e Tadeu, Lino, Cleto, Clemente, Sisto, Cornélio e Cipriano, Lourenço e Crisógono, João e Paulo, Cosme e Damião, e todos os vossos santos, por seus méritos e preces, concedei-nos sem cessar a vossa proteção. Recebei, ó Pai, com bondade, a oferenda dos vossos servos e de toda a vossa família. Nós a oferecemos também por este vosso servo, que promovestes a ordem do diácono. Conservai nele os vossos dons, para que faça frutificar o que de vós recebeu. Por Cristo Senhor nosso. Amém. Dignai-vos, ó Pai, aceitar e santificar estas oferendas, a fim de que se tornem para nós o corpo e o sangue de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Na noite em que ia ser entregue, ele tomou o pão em suas mãos, elevou os olhos a vós, ó Pai, deu graças e o partiu, e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei, isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, ele tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente, e o deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos, para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando, pois, a memória da paixão do vosso Filho, da sua ressurreição dentre os mortos, e gloriosa ascensão aos céus, nós, vossos servos e também o vosso povo santo,
Vos oferecemos, ó Pai, dentre os bens que nos destes, o sacrifício perfeito e santo, pão da vida eterna e cálice da salvação. Recebei, ó Pai, esta oferenda, como recebestes a oferta de Abel, o sacrifício de Abraão e os dons de Melquisedeque. Nós vos suplicamos que ela seja levada à vossa presença, para que ao participarmos deste altar, recebendo o corpo e o sangue de vosso Filho, sejamos repletos de todas as graças e bênçãos do céu, por Cristo Senhor nosso. Amém. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos e filhas, que partiram desta vida, marcados com o sinal da fé. A eles e a todos os que adormeceram no Cristo, concedei a felicidade, a luz e a paz, por Cristo Senhor nosso. Amém. E a todos nós, pecadores, que confiamos na vossa imensa misericórdia, concedei não por nossos méritos, mas por vossa bondade, o convívio dos apóstolos e mártires, João Batista e Estevão, Matias e Barnabé, Inácio, Alexandre, Marcelino e Pedro, Felicidade e Perpétua, Águeda e Luzia, Inês, Cecília e Anastásia, e todos os vossos santos, por Cristo Senhor nosso. Por ele, não cessais de criar e santificar estes bens e distribuí-los entre nós. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Recepti salutaribus moniti, et divina institutioni formati, audemus dicere. Pater noster, qui es in celis, sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos, enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhe, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós que sois Deus com o Pai
e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Felizes os convidados para a ceia do Senhor. Eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Reverente minha
Amém.
Oremos. Senhor Deus, concedei aos vossos servos que comeram e beberam à vossa mesa, serem fiéis ministros do Evangelho, dos sacramentos e da caridade, buscando a vossa glória e a salvação de todos, por Cristo Senhor nosso. Excelentíssimo e reverendíssimo Dom Antônio Carlos Rossi Keller, nosso bispo diocesano, reverendíssimos sacerdotes, reverendo diácono, excelentíssimo senhor Alceu Dil, prefeito municipal, reverendos religiosos e religiosas, caríssimos irmãos seminaristas, estimados familiares e amigos, queridos irmãos da paróquia Nossa Senhora das Graças de Tiradentes do Sul, louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Este é o momento da celebração em que o ordenado agradece aqueles que contribuíram para a sua formação, bem como para a realização desta celebração. Em primeiro lugar, minha gratidão à Santíssima Trindade, a Deus Pai que me amou desde antes do seio materno, a Cristo, nosso irmão e Salvador, que anunciou o reino de Deus e morreu na cruz por amor a nós. Cristo nihil preponere, a nada dar mais valor a Cristo, esta frase que assumi como lema de ordenação diaconal, pronunciada por muitos santos no decorrer da história da Igreja. Convém, contudo, deter-nos no seu sentido mais original, como foi pronunciado pelo bispo São Cipriano de Cartago, que pastoreou o rebanho do Senhor com santidade e firmeza de doutrina em tempos de perseguição. Tendo sido redimidos e vivificados pelo sangue de Cristo, a nada devemos dar mais valor do que a Cristo, já que Ele a coisa alguma deu mais valor do que a nós. Pois Ele, por nossa causa, preferiu os males no lugar dos bens, a pobreza no lugar das riquezas, a escravidão no lugar do senhorio, a morte no lugar da imortalidade. De nossa parte, em meio às nossas tribulações, prefiramos as riquezas e as delícias do paraíso à pobreza mundana, o senhorio e o reino eterno à escravidão temporal, a imortalidade à morte, Deus e Cristo ao diabo e ao anticristo, diz São Cipriano de Cartago na exortação a Fortunato sobre o martírio. Obrigado, Jesus, por não teres a nada dado mais valor do que a nós, descendo a condição humana na encarnação e rebaixando-se ainda mais no sacrifício do Calvário. Obrigado, Divino Espírito Santo Paráclito e Divino Consolador. Obrigado por teus 7 dons, porque quando eu não merecia, tu viestes e manifestastes o amor divino sobre mim. A Deus, toda honra, glória, realeza e adoração. Em segundo lugar, agradeço a minha família. Meu pai, Paulo Wellington, minha mãe Cecília, minha irmã Marina e demais familiares que nos acompanham pela FWTV. Pai e mãe, obrigado por terem me gerado. Me amado desde o princípio, me levado às águas do santo batismo e me educado com valores humanos e cristãos. A vocês minha eterna gratidão. A minha irmã Marina, obrigado pela amizade, mesmo nos momentos mais difíceis. Em terceiro lugar, agradeço a amada Igreja de Jesus Cristo, Mater et Magistra, corpo místico do Senhor. Agradeço a graça dos sacramentos, especialmente da Santíssima Eucaristia. Obrigado à minha paróquia de origem, a paróquia São José Operário de Rio Grande, e à comunidade do Imaculado Coração de Maria, onde recebi as primícias da fé. A Constituição Lumen Gentium do Concílio Vaticano II afirma acerca do diaconado: em grau inferior da hierarquia estão os diáconos, os quais foram impostas as mãos não em ordem ao sacerdócio, mas ao ministério, pois que fortalecidos com a graça sacramental, servem o povo de Deus em união com o bispo e seu presbitério, no ministério da liturgia, da palavra e da caridade. Como outrora os filhos de Levi, escolhidos por Moisés e Arão para o serviço do antigo santuário,
como outrora os sete homens de bem escolhidos pelos apóstolos para ajudá-los no serviço da caridade, assumo hoje o propósito de servir a Mãe Igreja, que passa por tempos difíceis. Apesar de minhas fraquezas e pecados, espero contribuir para o crescimento da messe do Senhor, sempre em comunhão com o bispo e com o clero. Neste espírito, agradeço à Diocese de Frederico Westphalen esta porção do povo de Deus que me acolheu. Agradeço ao senhor bispo Dom Antônio Carlos, nosso pai, que com a caridade do Cristo bom pastor zela por seu rebanho e o conduz rumo ao reino dos céus. Quando passarem estes tempos de crise, muitos lembrarão de Dom Antônio Carlos Rossi Keller, bispo da humilde Diocese de Frederico Westphalen, no interior do Rio Grande do Sul, um pastor que junto de seu rebanho soube guardar o depósito da fé. A Vossa Excelência, minha obediência e respeito filial. Agradeço agora aqueles que contribuíram para a minha formação seminarística, à Diocese de Rio Grande e ao Seminário São Francisco de Paula, de Pelotas, onde iniciei meus estudos. Mas o meu agradecimento é maior aos formadores da Diocese de Frederico Westphalen, que me acolheu, ao Padre Rudinei Negri, pároco desta paróquia, que aqui me acolheu em estágio pastoral e acompanhou-me com zelo de pastor, fazendo-me redescobrir a verdade acerca do sacerdócio e compreender que o padre é o sacrifício de um homem, chamado a oferecer-se pelas almas, unido ao sacrifício eucarístico e devoto de Maria Imaculada, a quem devemos recorrer pela oração do Santo Rosário. Minha gratidão aos formadores de nosso seminário, ao reitor Cônego Elisandro Fiametti, cuja experiência e maturidade sacerdotal ajudaram-me nestes anos a configurar-me a Cristo, Senhor, sacerdote e vítima. Aos padres Cláudio Miro Monteiro e Anderson Perizari, que foram vice-reitores. Meu especial agradecimento ao padre Victor Agustin Sequeiros, diretor espiritual de nossos seminários, diretor espiritual geral, que com a sabedoria, piedade e firmeza de doutrina, muito contribui para a nossa formação. Agradeço a prelazia do Opus Dei, em especial ao padre Pedro Williamsons, meu diretor espiritual, que nestes anos acompanhou-me e ajudou-me a crescer em virtude. Agradeço ao padre José Eduardo Oliveira, que pregou os exercícios espirituais preparatórios à ordenação. Minha gratidão àqueles que contribuíram para que esta celebração acontecesse, aos sacerdotes do cerimonial diocesano, sempre prontos para zelar pelo decoro, dignidade e sacralidade das celebrações, ao coral da comunidade missionária de Jesus, verdadeiro presente de Deus para a nossa diocese, que embelezaram mais ainda esta Santa Missa com um canto litúrgico, e ao Complexo Luz e Alegria pela disponibilidade em transmitir esta celebração. Agradeço aos irmãos seminaristas pela presença e serviço litúrgico. Sabemos bem que o tempo de seminário é período de provação, mas também é tempo de seguimento e configuração a Cristo, nosso amigo, que nos chamou sem nenhum merecimento de nossa parte, mas unicamente porque Ele quis, porque Ele nos amou por primeiro, para que possamos contribuir para o crescimento da sua messe. Obrigado por sua presença. Minha gratidão, finalmente, à paróquia Nossa Senhora das Graças de Tiradentes do Sul, que me adotou como filho, desde que aqui cheguei. Muito se fala hoje na igreja de estratégias pastorais para se evangelizar. Cai-se por vezes num pastoralismo vazio, separado da doutrina, bem distante do apostolado ordenado por Nosso Senhor. A paróquia Nossa Senhora das Graças é a prova de que para se evangelizar não é preciso mais do que a união com Deus. A alma de todo apostolado é a oração e a mortificação. Este exemplo aqui eu encontrei na pessoa do padre Rudinei e do seu povo fiel. Agradeço a vocês por todo o empenho e generosidade incansáveis na preparação desta celebração em meio a tantas incertezas em função do momento que estamos vivendo. A Imaculada, sempre Virgem Maria, nossa Rainha e Medianeira de todas as graças, humilde serva do Senhor, que em Guadalupe chamou o índio Juan Diego, o mais humilde dos seus filhos, confio o meu ministério diaconal, para que eu nunca perca a virtude da humildade, para servir ao Senhor e sua igreja, na liturgia, na pregação da palavra e na caridade. A Virgem Maria, renovo hoje minha consagração, e convido a todos os presentes para, de pé, lhe saudarmos cantando a Salve Regina.
Ora pro nobis Santa Dei Genitris. Ordini efficiamur et promissionibus Christi. Faço os agradecimentos que o diácono Vitor fez à comunidade. Só quero recordar do almoço para os seminaristas, os padres. Então nós fizemos em dois locais. Os sacerdotes então aqui no restaurante do Frida, e depois uma parte dos seminaristas em outro local. Então gostaria que os formadores depois viessem conversar comigo para a gente dividir aí o grupo para fazer então o almoço. Alguns vão ter que almoçar também ali junto com os sacerdotes, e os demais em outro espaço para por causa da situação atual, tá bom? Muito obrigado a todos, agradecido a Deus por este momento. Inclinai-vos para receber a bênção. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Deus, que te chamou ao serviço das pessoas na igreja, te deu um grande zelo para com todos, especialmente para com os aflitos e os pobres. Amém. Ele que te deu o munus de pregar o Evangelho de Cristo, te ajude a viver de acordo com a sua palavra e ser testemunha sincera e fervorosa. Amém. Ele que te fez dispensador de seus mistérios, te conceda que sejas imitador de seu Filho Jesus Cristo e ministro da unidade e da paz neste mundo. Amém. E a todos vós aqui reunidos, abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai e Filho e Espírito Santo. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus.
de guerra se escucha en la faz de la tierra y en todo lugar. Los prestos guerreros empuñan su espada y se alistan para pelear. Para eso han sido entrenados, defenderán la verdad y no les será arrebatado el fuego que en su sangre está. ¡Viva Cristo Rey! ¡Viva Cristo Rey! El grito de guerra que enciende la tierra. Soberano Señor, nuestro capitán y campeón, pelear por él es todo un honor. Sabemos que esta batalla no es fácil y muchos se acobardarán, y bajo los dardos de nuestro enemigo sin duda perecerán. Yo tendré mi espada en alto, como la usa mi Señor. A él nada lo ha derrotado, su fuerza es la de Dios. ¡Viva Cristo Rey! ¡Viva Cristo Rey! El grito de guerra que enciende la tierra. Soberano Señor, nuestro capitán y campeón, pelear por él es todo un honor. Neste momento, então, finalizamos a missa de ordenação diaconal aqui na paróquia Nossa Senhora das Graças de Tiradentes do Sul. Eu estou aqui com o pároco da igreja, da paróquia, que é Rudinei Negri. Rudinei, é um momento muito importante, uma data festiva para vocês, principalmente, né, da ordenação diaconal de Vitor Putinelli. Então, esse momento especial para a comunidade e também para o senhor que está à frente da paróquia de Tiradentes do Sul. Bom dia. Bom dia, nós recebamos o seminarista Vitor, agora diácono, na nossa diocese, e ele fez um estágio aqui na nossa paróquia, e nós temos a grande alegria de poder recebê-lo neste momento, ordenado diácono na nossa paróquia. E também especialmente porque essa igreja vem passando por um momento de transformação, tanto pastoral como renovação da própria igreja. Então nós temos esta alegria, esta graça de Deus de poder receber esta ordenação aqui na nossa paróquia. Foi uma missa muito bonita, a comunidade pôde estar presente, é claro que tomando todos os cuidados de saúde, né? Toda a população estava com uso de máscara, também com álcool em gel. Mas hoje, a importância do Vitor passar por essa formação e agora fazer parte da igreja, da paróquia aqui então de Nossa Senhora das Graças de Tiradentes, como diácono, qual a importância dessa titulação para ele e também para a igreja? É importante porque cada vez mais a diocese de Frederico Westphalen recebe novos diáconos, novos sacerdotes, e assim nós temos pastores para guiar a nossa igreja, a nossa comunidade. Quanto mais sacerdotes, quanto mais diáconos, seminaristas, mais graças nós teremos em nossa diocese, porque temos aí para servir o povo de Deus no ministério, tanto diaconal como também no ministério sacerdotal. E assim poder servir a comunidade de Deus, levar os sacramentos para as pessoas e salvar muitas almas. Exatamente. Na parte em que o bispo estava falando, temos também, passamos por ensinamentos de Deus, né? E hoje, nesse momento, o Vitor recebe um dom divino, né? Isso mesmo, não é mesmo? Isso, recebe a ordenação diaconal. Tem mais agora um ano de estudo pela frente, né? De formação no seminário. E no final do ano que vem, então, recebe a ordenação sacerdotal e, consequentemente, também uma paróquia para poder atuar com o ministério sacerdotal. Muito obrigada, então, ao pároco aqui da
paróquia Nossa Senhora das Graças, então, de Tiradentes do Sul. Nós podemos acompanhar, então, a ordenação que aconteceu nessa manhã aqui, onde toda a população esteve presente, né, fazendo parte deste momento histórico que marca, então, né, mais uma sequência, mais uma nova história, mais uma nova caminhada, né, para a vida de Vitor e também dos próximos que virão a passar pela ordenação. Com certeza, é uma graça muito especial para a nossa paróquia, porque fazia anos e anos que nós não tínhamos aqui uma ordenação diaconal ou sacerdotal. É, não sei exatamente a data, mas mais de 30 anos que nós não tínhamos ordenação, e é uma graça muito especial realmente poder receber em nossa paróquia esta ordenação. Muito obrigada ao pároco, então, Rudinei Negri, que é responsável, então, pela paróquia Nossa Senhora das Graças, aqui de Tiradentes do Sul. E agora, neste momento, eu vou conversar, então, com Vitor Putinelli, então, que passou pela ordenação diaconal. Vitor, você passou por esse momento, então, até então era seminarista aqui, então, na paróquia Nossa Senhora das Graças, e agora passa por essa titulação de diácono. Qual a importância, qual o sentimento do senhor neste momento de hoje? Obrigado, um sentimento de grande alegria, para buscar ser mais fiel a Deus no serviço da palavra, da caridade, da liturgia, sempre em comunhão com o bispo, com o clero, buscando servir a igreja para que Nosso Senhor seja mais conhecido e amado por muitos. Exatamente. Na fala do bispo, ele falava muito sobre o dom divino, né? Sobre os ensinamentos que vocês passam. É uma caminhada muito longa até chegar aqui nessa titulação de diácono. E é claro, seguir a Deus, servir a Deus e também estar presente aqui ao lado do pároco, também da igreja, e acompanhar todas as missas que dão sequência nos próximos meses e anos e também na sua formação contínua. Sim. Uma grande alegria, essa paróquia me adotou como filho. Em 2017 eu fiz aqui meu estágio pastoral, junto do padre Rudinei, e aqui redescobri a grandeza do sacerdócio, a beleza do entregar-se pelas almas, do justamente sacrificar-se, rezar pelos irmãos, não é? Confiados a nós, e me preparar justamente para exercer esse ministério em comunhão com a igreja. Vitor, nesse momento você continua os estudos durante esse ano? Isso, continuo os estudos, termino o quarto ano de teologia na Pontifícia Universidade Católica no Rio Grande do Sul. Ainda continuo no seminário, sou diácono, mas continuo seminarista ainda na formação inicial durante mais um ano. Vitor, também o padre Rudinei, né, o pároco aqui da paróquia, comentava que havia há 30 anos já que não havia nenhuma ordenação também. É um marco histórico também para Tiradentes do Sul. Paróquia Nossa Senhora das Graças de Tiradentes do Sul tem feito um caminho muito bonito nos últimos anos. Um caminho de crescimento na devoção, na piedade eucarística, na devoção à Nossa Senhora. E isso tem se refletido não só materialmente, nessa bela igreja que nós estamos, mas espiritualmente, no coração das pessoas. As pessoas têm se sentido atendidas, amadas por Deus, justamente pelo trabalho do Padre Rude, não é? E justamente pela correspondência das pessoas ao plano de Deus para suas vidas. Exatamente. Muito obrigada, Vitor. A gente deseja sucesso nessa caminhada, que com certeza será muito iluminada e de muita fé. Muito obrigado. Deus abençoe. Então, finalizamos a transmissão que realizada aqui na paróquia Nossa Senhora das Graças, do município de Tiradentes do Sul, onde o Vitor Putinelli passou pela ordenação, né, diaconal aqui na paróquia, então, com a presença do bispo Dom Antônio, também do padre Rudinei Negri e, é claro, de toda a comunidade presente. Muito obrigada pela sua companhia e até a próxima transmissão.